telespectadores tenha a ideia de ter dito, quando estivemos em Alveiázere, que há sempre um país que não está à nossa espera. Um país completamente desconhecido dos portugueses. E isso hoje vem-me outra vez ao espírito, porque realmente estou num lugar de uma beleza emocionante e que pouca gente conhece. Reparem, é a torrente de um rio, isto era o Rio Alge, agora chamam-lhe Ribeira de Alge, rompe aqui uma barreira rochosa com centenas de metros e vem por aqui, faz uma praia artificial, está completamente abandonado. Completamente não posso dizer, se olharem bem para ali, veem uma corda abraçada ao ramo de um salgueiro. É o garotinho daqui, o garotinho das aldeias, e fez aquele brinquedo. Eles trepam a árvore, descem pela corda e mergulham no fundão. No fundão, que naquele ponto tem muitos metros. Devo-vos dizer que hoje a Ribeira de Alge, enfim, é apenas um curso de água muito bonito, sem poluição nenhuma. Aqui ainda se podem pescar trutas. Bom, infelizmente cada vez menos, porque havia aí um posto de povoamento de trutas e também isso fechou. Não sei porquê, fecharam isso. Em todo caso, é um curso de água sem nenhuma poluição. Nenhuma. Agora parece que vão fazer aqui uma praia fluvial. Isto fica nos arredores de Figueiró dos Vinhos e é fundamentalmente de Figueiró dos Vinhos que eu lhes vou falar. Estou-lhes a falar com este papel na mão. É um papel de 1934 que tinha uma proposta. Figueiró dos Vinhos, estância de turismo. Vejam lá. 1934. Antes de irmos a Figueiró, gostaria que vissem comigo um estranho monumento. Um monumento que hoje já pouca gente pode ver, porque é um monumento submerso. Eu aproveito esta ocasião, é raro no ano, o monumento estar a descoberto, porque hoje está irremediavelmente escondido pela barragem do Castelo do Bode. Este ponto em que eu estou está sempre coberto pelas águas. Monumento vê-no atrás de mim, essas paredes, essas torres, essas chaminés. Ora bem, nem mais nem menos, eu podia lhe chamar a primeira siderurgia portuguesa, mas é um nome um bocado assim sensacionalista. Eles não lhe chamavam siderurgia, chamavam-lhe ferraria. Era a ferraria da Foz do Alge, aquele mesmo rio onde há pouco estivemos, continua, chegava aqui, mas aqui perto das margens, perto do sítio onde o Alge vai desembocar no Zêzere, os taludes da montanha eram de minério de ferro. Ainda hoje lá se pode ver o ferro misturado com os rochedos. Ora bem, isso fez com que, desde muito cedo, houvesse aqui oficinas de fundição do ferro. Não sei a rigor a história dessas oficinas, mas sei que no século XIX, quem as dirigiu, quem as organizou, foi um grande vulto do mundo português, um grande brasileiro, José Bonifácio de Andrada e Silva. José Bonifácio, como sabem, é considerado o patriarca da independência brasileira. José Bonifácio nasceu do Brasil,
Zé Bonifácio vem estudar para Coimbra, Zé Bonifácio anda por essa Europa e torna-se um dos maiores sábios do seu tempo e é nomeado aqui lente de uma cadeira com um nome esquisito, com um nome que quando as pessoas ouviam dizer lente de quê? Mas o que é que isso quer dizer? Bom, imaginem, era lente de metalurgia, metalurgia dos metais. Foi ele quem aproveitou este espaço privilegiado, foi ele quem não criou de novo, porque ela era muito antiga, mas quem organiza em termos modernos uma grande fundição de ferro e foram daqui que saíram, acabados, magníficos, os canhões que equiparam o exército português na primeira metade do século XIX. Olhem, os canhões com que nós entramos na Guerra Peninsular e que apontámos aos exércitos de Napoleão eram canhões fundidos aqui, na Foz do Alge, com ferro arrancado das entranhas destes montes. Bem, e estamos finalmente em Figueiró dos Vinhos. É uma expressão curiosa, Figueiró dos Vinhos, e naturalmente quem não conheça isto pensa, há lá imensas figueiras, deve ser um figueiral e vinho, deve haver vinhas e vinhas. Ora bem, o que tem graça é que não há figueira nenhuma e também não há vinho. É um Figueiró sem figueiras, dos vinhos sem vinhas. E também isto tem história e vale a pena pensar nisso. É realmente uma região de floresta. Na Idade Média havia grandes carvalhais, havia soutos, havia a castanha, e isso era o pão do povo. E haveria também, pensa-se, algumas figueiras, poucas, mas a figueira nessa altura era um maná no deserto. Vinham os viandantes pelos caminhos ásperos, pelos sóis ardentes, e quando encontravam duas ou três figueiras, era ali que podiam matar a fome e encontrar um pouco de sombra benigna. Isto é uma hipótese, porque sei lá se era assim. A verdade é que hoje não há figueira nenhuma. Portanto, é um figueiró sem figueiras. Dos vinhos, é isso sim, até aqui há... Não há muito tempo. Olhem, no princípio do nosso século, estas encostas estavam cheias de vinhas. E, portanto, havia grandes adegas, havia muito vinho, o que agora não há. Não há porque arrancaram as vinhas. E arrancaram as vinhas porquê? Bom, porque os donos dessas vinhas lutaram durante muito tempo para que aqui não se pudessem instalar indústrias. Porque quando há uma fábrica, naturalmente o camponês pede um salário maior. Bom, e os donos ganharam essa guerra. Aqui realmente não há indústrias. E, portanto, foi como eles esperavam. Os salários ficaram sempre baixinhos. Bom, mas quando os salários são baixinhos, os assalariados vão-se embora. E isso também aconteceu. Deixou de haver mão de obra para as vinhas, deixou de haver quem trabalhasse as vinhas, e as vinhas tiveram de ser arrancadas. Arrancadas e substituídas por quê? Agora, isto é importante. Tiraram a vinha, mas alguma coisa tinham de pôr. Ora bem, há sempre, quando a gente acaba com uma situação, ou passa para o degrau de cima, ou passa para o degrau de baixo. Porque a vida é uma escada. É assim. É assim. Bom, eles acabaram com as vinhas e podiam ter ido para uma solução superior, mais rentável. Mas não.
foram para a solução de baixo, para a solução mais barata, para a solução mais rápida, em vez das cepas que davam o sumo da uva, puseram eucaliptais. E hoje, isto é uma grande zona de mata onde há cada vez mais eucaliptais. Sempre que arde um pinhal, lá vão pelo degrau abaixo, em vez de pinheiros, eucaliptos. Isso é claro que empobreceu a terra, a população diminuiu e isto ainda é uma região muitíssimo bonita, onde realmente a vila vale a pena uma visita. Eu estou-lhes a falar agora aqui no jardim. Este jardim foi feito, tem ali uma placa, em 1930. Isto era um chaparro de sol estéril, chamava-lhe o campanário, porque havia aqui uns adros por onde se subia até às igrejas, diziam-se aqui umas missas campais, não prestava para nada. Agora está tudo semeado de belas cameleiras, de magnólias em flor, de cedros, de lauros, de roseiras, e é um dos jardins mais bonitos de todas as vilas da Extremadura. Só para ver o jardim, valia a pena vir a Figueirão. Mas não só para ver o jardim. É uma terra cheia de encanto. É uma terra diferente por várias razões. Eu acho que uma das razões principais é o cheiro do ar que se respira. Claro que Figueiró tem imensas pequenas histórias. Eu vou lembrar uma. Estou aqui no Largo da Fonte das Freiras. Se repararem bem, nas minhas costas há uma fonte. É a Fonte das Freiras. Chama-se Fonte das Freiras porque aquela casa que está em frente era um convento de freiras. Freiras franciscanas. Chamava-se o convento de Nossa Senhora da Consolação. E também tem uma história engraçada. Quando os jesuítas, os primeiros jesuítas, vieram para Portugal, faziam missões, andavam de terra em terra e nas igrejas faziam os grandes sermões a dizer: oh almas pecadoras, reparai nas vossas consciências, nas chamas do inferno. A verdade é que esses discursos emocionavam muito as pessoas. E depois de passar aqui uma missão de franciscanos, houve nove mulheres de Figueiró, que disseram: efetivamente, esta vida é um inferno, a gente quer sair deste mundo, queremos nos entregar todas à piedade de Deus. E vieram para aqui, fizeram pouco mais do que covas de terra, começaram ali a viver, foram à igreja, diante de todo o público, com a população a chorar, elas disseram que largavam o mundo, se entregavam a Deus. Bom, e assim nasceu este convento. É claro que este já não é bem isso, porque, entretanto, uma outra senhora aqui de perto, que tinha uma grande fortuna, também se meteu a freira. E foi com o dinheiro dela que puderam fazer esta casa que ainda hoje veem. Aliás, a casa foi feita pelas próprias freiras. Elas andavam à cabeça com os baldes da cal e do barro e com as pedras. Foram elas que serviram de pedreiras. Bom, isso granjeou-lhes uma grande admiração aqui na vila. Porque, de facto, eram pessoas que, antes de serem freiras, não estavam habituadas a esse trabalho. Mas eu contei isto foi para falar num outro caso de uma freira que aqui houve. Era uma mulher daqui, Antónia da Trindade. Bom, a Antónia gostava imenso de estudar, queria estudar, queria aprender. E como é que havia de ser para estudar só na universidade? Bom, mas na universidade, no tempo dela, só se matriculavam homens. Bom, a nossa Antónia
Isto é extraordinário. A nossa Antónia não tem medo. Arranja trajes de estudante, penteia-se como um homem, deve ter feito a barba para parecer rapaz e, feita caloiro, vai a Coimbra, consegue matricular-se e andou nas aulas, era muito boa estudante. Bom, sempre a fazer de rapaz. Só que, num certo dia, diz que ela ia atravessar a ponte sobre o Mondego, ia atravessar, e, naturalmente, lá se distraiu de que era rapaz, lá deve ter feito algum meneio, e aí estão a ver aquela malta de Coimbra, aqueles estudantões, cheirou-lhe a mulher, caem todos de cima dela, a pobre rapariga fugiu e veio-se meter neste convento. Para ninguém saber que ela era o estudante António da Trindade, mudou o nome para Beatriz da Cruz. A soror Beatriz da Cruz acabou a sua vida aqui neste convento. Freiras da Consolação, mas ficou por dizer que elas deixaram até hoje um vestígio. Estou aqui numa fábrica de pão de ló, de bolos, é isso quanto nos resta das Freiras da Consolação. Bom, os meus telespectadores sabem todos perfeitamente que no século passado, em 1834, o governo fechou os conventos, acabou com os frades e disse, bom, isto de frades chega, tudo daqui para fora, mas em relação às senhoras, usou de muito mais consideração. Nessa altura não havia, senhoras eram senhoras, homens eram homens, e as senhoras puderam ficar nos seus conventos até que fossem vivas. Reparem, 1834, as mais novas nessa altura tinham 20, 30 e vêm a morrer aí por 1884, 90. Bom, mas deixaram parentes. Pois eu tenho junto de mim a senhora dona Manuela Campos, que é bisneta ou tetraneta, eu não sei bem, mas é já há muito tempo, de uma das últimas freiras, bem, ela não é bisneta sobrinha. As freiras tinham irmãos, claro, as freiras não tinham filhos, pelo menos é isso que a gente diz, mas tinham sobrinhos, e a dona Manuela Campos herdou os segredos das Freiras da Consolação. É espantoso vir aqui, a Figaro dos Vinhos, e encontrar esses segredos. Alguns deles, segredos verdadeiramente fascinantes. Isto é o pão de ló, estão a vê-lo? É o pão de ló de Figaro. Este pão de ló é diferente dos outros todos. Diferente porquê? Está aqui uma fatia. Diferente porque podem passar 2 meses. E o pão de ló continua a ser fresco e a poder comer-se. Isto era muito importante numa terra de imigrantes, porque embalavam caixas e caixas com pães de ló iguais a estes, iam chegar ao Brasil e eram saboreados. Estes pães eu acho que não eram comidos, eram comungados, eram comungados. Bom, e isso há pouco tempo, agora na Guerra da África. Os homens que estavam na Guiné, os homens que estavam em Angola e que eram daqui, pediam um pão de ló destes e sentiam toda a doçura do paladar da sua terra. Ainda hoje, são portugueses espalhados pelo mundo que, quando chega a Páscoa, quando chega o Natal, pedem um pão de ló. Tenho a certeza que ele vai chegar lá.
exatamente com o mesmo sabor em que foi feito aqui. Eu não estou a fazer reclame, mas para quem me está a ouvir longe de Portugal, olhem para esta senhora, escrevam-lhe, é a senhora Dona Manuela Campos. Basta escreverem, Manuela Campos, Figueiró dos Vinhos, faz favor, manda um pão de ló. Bom, naturalmente ela pede quanto ela custa, agora não sei quanto é, mas isto é uma espécie de comunhão de Portugal em todo o mundo. E não é só o pão de ló. Tenho aqui uma série de os bolos das freiras. Acho particularmente importante este que tenho aqui. Isto é a castanha. Antigamente, estas serras, não julguem que tinham eucaliptos. Não. Tinham grandes sotos de castaceiras que davam a castanha. Veio a moléstia, morreram as grandes árvores, mas ficou a tradição das castanhas. Esta é a castanha de Figueiró dos Vinhos. Eu provei-a e posso-lhes garantir que é um dos mais belos doces que há em Portugal. Nasceram aqui, em Figueiró dos Vinhos, dois dos mais representativos expoentes da escultura portuguesa. Os Simões de Almeida, tio e sobrinho. Ambos nasceram aqui, ambos ficaram muito ligados a esta terra e ambos lhe legaram duas obras que para eles eram obras prediletas. O Simões de Almeida, tio, ofereceu a Figueiró esta estátua de Camões. É muito pouco conhecida, porque ela está aqui em Figueiró, está aqui arrecadada, e todavia é uma das mais belas estátuas do maior poeta português que eu conheço. Reparem, é já um homem de meia idade. Camões morreu com 55 anos, portanto, é na última fase da vida. É já o Camões desesperado. É o homem que já escreveu a canção décima, a canção autobiográfica, canção em que ele conta todos os dramas que sobre ele caíram. É esse homem desesperado, amargurado, que este mármore magnífico nos representa. O sobrinho, o escultor Simões de Almeida sobrinho, ofereceu a Figueiró, terra onde também tinha nascido, uma peça realmente histórica, nem mais nem menos que o vulto da futura República. É importante notar isto, como sabem, este vulto que estão a ver ali, este vulto encontra-se em todas as câmaras municipais, porque foi oficialmente assumido pela República como o rosto da República. A República, depois de proclamada em 1910, enfim, assume esta jovem com o barrete frígio, que realmente representa a ideia republicana, manda fazer em formas cópias, centenas ou milhares de cópias, e todas as câmaras receberam uma República. Mas esta foi o estudo inicial. E o que é curioso é que tem a assinatura e a data 1908. Portanto, foi feita antes de proclamada a República. É isso que lhe dá valor, porque depois de proclamada a República, houve muitos republicanos.
Mas quando ainda havia monarquia, os artistas corajosos, capazes de fazerem, plasmarem ali no gesso as suas ideias e a sua fé num futuro diferente, eram poucos. Mas não foi só a estátua do Camões que o Simões de Almeida Tio ofereceu a Figueiró dos Vinhos. Foi também um grande artista em carne e osso. Posso dizer que foi o Simões de Almeida quem ofereceu a Figueiró o grande pintor Malhoa. Malhoa não nasceu aqui, toda a gente sabe que ele era das Caldas, mas o Malhoa andava sempre à procura da luz ideal, a luz para pintar. O Simões de Almeida, que era daqui, um dia disse-lhe o mestre: venha comigo a Figueiró e vai encontrar uma luz diferente de todas as outras. É uma claridade suave, é um céu quase sem sombras. Venha a Figueiró. O Malhoa veio, olhem, gostou tanto ou tão pouco que ficou cá 30 anos. Foi aqui, na casa que estão a ver na nossa frente, é uma casa que lhe fizeram, que boa casa não é muito, eu não acho muito bonita, mas acho que certamente o melhor achava, a prova é que a escolheu. Aqui viveu, aqui pintou as mais belas das suas obras. É claro, como sabem, o Malhoa já morreu há 30 e tal anos. E de há 30 e tal anos para cá, não se faz nada na casa. Ela está hoje um bocado escalavrada. Está mesmo a precisar de obras. Eu sei que há um projeto que pediram a intervenção do PIDAC. Está-se à espera do que o PIDAC diga. E realmente seria uma grande injustiça à memória de Malhoa se essa casa não fosse restaurada. É certo que já levaram lá de dentro, enfim, tudo o que ele pintou. De qualquer maneira, este foi o seu ninho. Ele até lhe chamava o Casulo. O Casulo. O Casulo de Malhoa é um monumento que nós devemos manter em homenagem ao grande pintor.